Rapaziada, juro, eu ouvi uma criança. Juro, juro. Eu ouvi uma criança me falando do carro. Falando que tem uma faca dentro do carro, mano. Eu tô com medo porque eu deixei a rapaziada lá atrás, mano. Juro, eu ouvi falando de uma criança, mano. Falando que, mano, tem uma faca aqui dentro. Tá pega, velho. Tá pega. Que barulho foi esse, mano? Nossa. Cê é louco, velho. Tô me arrepiando inteiro, mano. Ai. Nossa. Falou que tem um bagulho aqui, mano. Juro. Nossa, velho. Tô com muito medo, rapaziada. Sério mesmo. Tô sozinho, mano. Eu saí correndo que eu ouvi uma criança. Mano, que barulho é esse, velho? Mano do céu. Não sei se tá saindo na câmera, mano. Mano, eu tô me arrepiando inteiro. Juro. Foda que não tá dando pra ver nada, mano. Tá pega, mano. Cê é louco. Mano, a criança falou comigo, mano. Falou que tinha... Que tinha uma faca aqui dentro do carro, mano. Tá pega, mano. Olha isso, velho. Tá tudo... Olha. Mano, eu tô ouvindo uma pá de barulho, mano. Falou que tem... Mano, juro que eu tô ouvindo muito barulho pra ali, ó. Bem ali. Muito barulho. Tô com medo de não olhar pra lá, tá ligado? De tanto barulho que eu tô ouvindo, mano. Nossa. Eita, pega. Rapaziada, você não tem noção do tanto de barulho que eu tô ouvindo. Nossa, deixa eu abrir aqui logo. Vixe. Mano. Juro, a criança falou pra mim, mano. Que tinha uma faca aqui agora onde eu não sei, mano. Sério. Não sei se é no banco de trás. Não sei se é aqui. Não sei, mano. E eu tô ouvindo muito. Mano, eu não paro de olhar pra ali, rapaziada. Sério, com a lua, mano. Ali, ó. Nossa, velho. Nem sei o que dizer, mano. Só sei que ela falou que tem aqui uma faca, mano. Sério. Eu não tô muito bem, mano. Nossa, aqui não abre, mano. Pera. Não tá abrindo. Mano, eu peguei a câmera do Ítalo e saí correndo, velho. Sério, porque eu ouvi, eu falei, mano, tem que ver o que ele tá falando pra mim. Juro. Eu escutei uma voz, tá ligado quando você escuta uma voz no seu ouvido? Foi isso que eu escutei, mano. E agora eu tô sozinho, eu tô com mó medo, mano. Tá pega, velho. Mano, eu acho que eu vou voltar lá, mano. Eita, pega. Nossa senhora. Deixa eu dar uma olhada aqui. Mano, aqui não tem nada, velho. Ai. Mano, aqui não tem nada, mano. Não tem nada. Nada, nada mesmo. Não tem faca aqui, mano. Você é louco. Juro, eu acho que eu vou voltar, mano. Vou voltar pra lá. Eu tô até calado porque tá foda. Nossa. Nossa. O que é aquilo brilhando ali, mano? Bem ali, ó. Nossa. Mano, eu tô ouvindo uma pá de bagulho, mano. Um monte de coisa. Sério. Vini! Que porra é essa, mano? Pera aí. Vini! Vini! Ô, mano, e aí? Ô, Vini! Tá suave, mano?
Você tá louco, mano? Você pegou minha câmera e veio correndo. A gente foi lá na perto da piscina achando que você tava lá. Você não tá possuído não, né, viado? Não, não. Ele tá possuído. Ele tá possuído, não tem como. Não tô, juro. Que merda você viu na minha câmera que tem um vídeo aqui de mocota, mano? É que eu... 16 minutos. Escuta, eu ouvi uma criança falando no meu ouvido. Tá ligado quando você escuta alguém? Eu tava no banheiro. Eu sei. Aí eu escutei, tipo, falando assim, vai no carro, tem uma faca. Só escutei isso. Daí o Galvão falou, ó o Vini ali. Foi. Deu, aí... dei um berrão do banheiro, foi. Vini. Aí eu peguei a câmera e falei, mano, vou lá ver o que que é. Falou dentro do carro. Mano, e a gente foi lá, Galvão, lá na outra parte, lá atrás dele, lá perto da casa. Falou dentro do carro, aí eu peguei a câmera e falei, vou filmar pra rapaziada. Aí eu procurei, não achei nada, mano. Foi, eu abri aí, não tem nada, não tem faca nenhuma. Opa! Não, não tem faca, já olhei, mano. Tem certeza, juro, mano? Sim, não tem. Aí, mano, eu comecei a sentir mal aqui pra caramba. Começou a doer minha cabeça. Eu não sei se foi, sei lá. Será que tem porta-luva ali, mano? Entendeu? Aí começou a doer minha cabeça, não. Aí eu caí no chão. Vê lá se tem porta-luva. Dá uma olhadinha aí. Tá ligado? Foi isso. Eu acho que eu desmaiei. Será que tem alguma coisa aí? Dá pra abrir essa porta aqui, Galvão? Nossa, deve, mano. É mais fácil. Opa! Não tem nada. Tem não, lá. Dá pra abrir aqui? Não, mano. Não dá? Dá uma bica nessa porra. Não, mano. Tem aranha aqui, mano. Tá, cara, né? Sai daí. Fecha isso. Entendeu? Aí eu comecei a me sentir mal e eu caí no chão, mano. Nem mais nada. Nem mais nada. Que doideira, velho. Daí você passou mal aqui. Foi, eu caí aqui. Mas eu não lembro mais nada, juro. Sério mesmo. E eu vi que. Eu lembro que tem um bagulho brilhando bem ali, ó. Olha lá, o bagulho brilhando lá. Pô, a gente tem que explorar aquilo ali. A gente nunca foi naquela parte, né? Vamos explorar? Nossa. Vamos dar uma olhada? Vamos, já tá aqui. Galera, é o seguinte. Eu acho que eu vou terminar esse vídeo. Você gravou um vídeo gigante, mano, andando por aí. Beleza. Galera, é o seguinte, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram. Do que o Vini fez, eu não sei o que ele fez, né, ele, enfim, vocês viram aí o vídeo, lembrando, o Instagram do Galvão tá aí na descrição, segue ele, e se inscreve aí no canal do Vini, que ele posta vários vídeos também de terror, se inscreve aí, vídeo novo todo dia no canal, ilumina minha cara aí, vídeo novo todo dia no canal, às 6h30, não percam os vídeos dessa série, porque tá sensacional, na verdade não é uma série, eu falo sério, porque tipo, vários episódios, mas a gente não sabe o que vai acontecer, a gente não sabe o que vai acontecer, enfim galera, vou continuar o vídeo aqui, vamos explorar aquela parte e é isso. Falou.